Sou o Jason da Jason Pro, hoje estamos com uma lave seca LG CV5011 TS4. Defeito reclamado pelo cliente, barulho na centrifugação. Então, aqui ela já está com problema de... Aqui já é problema de rolamento e muito provável também tem que trocar o eixo. Então a gente vai fazer a abertura dela aqui e eu vou mostrar a seguir. Dica importante na lave seca CV5011, tá? Não era reclamação do cliente, mas quando a gente liga ela na tomada, a gente pressiona o play aqui, às vezes não funciona. Os botões, às vezes eles ficam inoperantes, tá? E o que pode ser eventualmente isso, né? Deixa eu tirar daqui. Acontece o seguinte, se a gente olhar a placa aqui, ó, tem uns pontos de oxidação aqui, tá vendo? E essa oxidação pode gerar mau contato nas funções do painel, pode ver, ó. A lavadora não tem vedação nenhuma superior, então se cair alguma água por cima, acaba afetando o painel. Então tem que ficar atento aí. Que se tiver falhando o painel, sempre procura por oxidação, que com certeza vai ter alguma coisa aqui. Ó, removido o cesto. Já removi o tanque completo. Agora bora desmontar. Pessoal, vou mostrar algo aqui, mas já é dica minha, tá? Normalmente, dependendo da lavadora, quando ela tem vários tipos de parafuso, eu sempre gosto de marcar o parafuso no local de onde ele saiu, mesmo que seja igual aos outros. Então, por exemplo, eu ponho aqui fita crepe e prendo o parafuso, ponho fita crepe prendendo o parafuso. Então, mesmo que ele seja igual, eu sempre volto o parafuso na posição em que ele estava. Vai a dica aí. Removi o cesto. O eixo já está comprometido. Ó, o retentor saiu para fora e o rolamento quebrou. Ó, removido os 6 parafusos do eixo. Já está aqui, ó. Como eu falei, vai ser substituído o eixo. Ele já está com a estrutura dele enferrujada. Já está cheio de ranhuras aqui. Ó, o sabão. Agora eu vou fazer a limpeza dele. Tô aqui com os batedores da CV5011. Super importante fazer a limpeza deles, porque com o tempo eles acumulam sujeira dentro da estrutura deles, tá vendo? E isso acaba passando para a roupa depois, né?
Então se a gente olhar aqui, ó como é que fica sujo embaixo do batedor, ó. Tá vendo? Então, aqui no caso estou fazendo uma mecânica dela, né? Então já estou limpando o cesto, e aí eu já aproveito e lavo os batedores também. Isso aqui afeta diretamente a qualidade da lavagem das roupas. Vai a dica aí.
Aqui estourou o rolamento. Aí. O rolamento abriu aqui. Aí. Quebrou. Removido. Olha. Agora é só limpar e preparar para instalar o rolamento novo. Então pega um lenço umedecido, tiro mais o sujeira mais pesada. Olha, tá vendo? Tiro bem a sujeira mais pesada. Olha isso aí. Por isso que deu usar lenço, que aí já sujou, descarta. Aí, ó. Passa bem aqui. Aí, ó, sujeira. Antes de colocar o rolamento novo, né? Senão não faz sentido colocar o rolamento novo sem limpar antes, né? Eu gosto sempre de limpar com acetona os locais onde o rolamento vai ficar. Então, eu tirei a sujeira mais grossa, agora eu passo acetona para descontaminar a área. Aí, e sai sujeira. Então, eu deixo o cubo aqui bem limpo. Aí, ó. Tá vendo? Descontamino bem a área com acetona antes de aplicar o rolamento. Ó a sujeira. Rolamento instalado com sucesso. Ficou certinha a instalação dele aqui. Normalmente quando eu coloco ele aqui no final, uso essa chave punção aqui para dar o acabamento final na colocação dele aqui, entendeu? Colocado o retentor novinho. Eu gosto sempre de passar uma cola fixa tudo aqui, não muito, pouco, do jeito que tá aqui. Só para dar uma aderência no retentor, porque no original não vem nenhuma cola, só pressão, né? Mas eu não gosto de colocar muita coisa, isso aqui já é o suficiente. Rolamento traseiro já instalado também, 100%. Agora eu já coloquei o cesto. Ó, rolamento com retentor novo, sem ruído nenhum. Se eu pegar aqui, pôr uma mão de cada lado, ó, o cesto sai, tá vendo? Quando você consegue levantar tranquilamente o cesto com as duas mãos, ó, igual aqui, quer dizer que deu certo a posição dos rolamentos. Caso eu não consiga fazer isso, existe a possibilidade de dar problema de retorno, que quer dizer que os rolamentos não ficaram instalados corretamente.